Na semana do carnaval, o Bloco Segura Tudo abriu alas no dia 5 de fevereiro para a tão esperada festa em Pernambuco. O evento, que foi promovido pelo Sincor Pernambuco e pelo Sindiseg, recebeu cerca de 1.200 pessoas entre corretores, associados, representantes de seguradoras e familiares. É muito bom estar aqui, fazendo aqui essa festa junto com o Sincor e o Sindiseg. Mais uma vez a gente se surpreende aqui com a parceria do Sincor e o Sindiseg, uma festa maravilhosa, Carnaval de Pernambuco, do melhor carnaval do mundo. E eu estou adorando estar com o mercado segurador pernambucano aqui. E uma festa muito animada, com a presença de todos os corretores, familiares. A Mafre, sempre que pode, participa e apoia esse tipo de iniciativa. Os representantes do sindicato marcaram presença no evento. E cada ano que passa, melhora mais, cresce mais, e é uma alegria só. Isso aqui pra gente, a gente espera o ano todinho só para participar desse evento aqui. É uma maravilha, porque a gente entrosa todos os corretores de seguro com a história do carnaval, porque o Nordeste tem suas características e isso representa também o nosso país. A presidente do Sincor Pernambuco, Cláudia Cândido, falou sobre sua satisfação de promover a festa por mais este ano. É um prazer enorme fazer esse evento. É um evento que todo ano se tornou uma tradição. É um bloco família, estão os corretores, estão as seguradoras aqui presentes, estão os funcionários seguradores, funcionários e corretoras de seguros, os próprios clientes e amigos. Então isso é muito gratificante. E cada dia mais o nosso mercado é mais unido. Sapo vem a rã, vem a cobra, vem a gia. Todo mundo preparado pra fazer a confraria.